Oi, meu nome é Letícia Pedrosa e esse é mais um vídeo do meu canal. No vídeo de hoje eu vim imitar o tutorial da Anitta pra Luri, tá? Eu vou me maquiar conforme ela se maqueia. Espero que gostem, tá? Clique no gostei, se inscreva no canal e compartilhe o canal com todo mundo. Ah, e me siga lá no Instagram, que é @letíciapedrosa20. Lembrando que o tutorial dela é em inglês, tá? Então eu não vou entender nada, vou copiar conforme ela vai se maquiando, conforme eu penso que ela tá falando, tá? Eu abaixei todo o vídeo aqui que eu tô sem fone, então não tem como eu ficar escutando, né? Então eu abaixei todo pra não pegar direitos autorais, tá, gente? Ela parece que pega alguma coisa pra hidratar a pele. É Sisley Paris Cleanse Cleansing Gel. Eu acho que é alguma coisa pra hidratar a pele, tá? Eu não sei se é vitamina C, eu não sei o que que é. Hoje eu vou usar essa vitamina C aqui da, como é, Tom Vivo, tá bom? Sim, não é, gente, não é marca que ela usa, né? Porque não tem nem como eu ter, né? Então eu vou usar aqui. Ver como é que ela aplica. E ela pega também o minimizador de poros. Então eu vou usar esses dois aqui, esse daqui para hidratar e esse daqui é um primer, que eu acho que é isso que ela fez, que pareceu aqui tipo minimizando poro, sabe? Eu entendi isso. Então ela primeiro usa esse daqui. E ela dá batidinha assim, ó. É porque essa. É tipo assim, essa. Esse negócio aqui que ela gravou pra Luri é tipo uma maquiagem em 10 minutos, só que eles aceleram, né, gente? Então não seria assim, 10 minutos, 10 minutos. Esse vitamina C é bem cheirosinha, tá? Lembrando que eu coisei meu rosto. Eu limpei meu rosto com essa água micelar aqui da Biang, tá? Então, tá bem limpinho. Espera bem aqui. Vou passar o primer. A pele da Anitta, gente, ela é, pelo que eu sei, ela é oleosa, né? A minha pele é mais pra seca do que pra oleosa. Ela pegou uma base mate. Eu tinha pego essa daqui da Hydra Glow da Nina. Só que ela é glow, então não vai dar o mesmo efeito. Vou pegar a base mate, tá? E ela também pega outro produto. Deixa eu ver que produto que é. Sisley. Sisley Paris Furo Fenty. Gente, eu não faço ideia do que é isso, tá? Não sei se ela faz misturinha, deixa eu ver. É a base da NARS Matte, que eu não tenho, com certeza, né? Deixa eu ver se ela vai fazer misturinha. É, ela vai fazer misturinha. Não, não fez misturinha, ela só colocou a base. Então eu vou vir pegar uma base matte, tá bom? Porque eu peguei uma glow e não é essa proposta. Eu vou usar essa base aqui da Avon, que é ultra matte, tá? A minha é na cor castanho escuro. Ela aplica num negocinho, mas eu vou aplicar aqui na minha mão, tá? Como sempre. Praticamente a mesma textura, viu, gente? Não é a mesma base, claro que não, né? E ela vem aplicando, gente, com pincel. Ela pega com pincel, tá? Vou aplicar com esse pincel aqui, tá? Esse daqui é da Seven Colors, tá? Vou aplicar com esse pincel. Não é o mesmo dela, só que meu cabelo aqui tá sujo, gente. Então dá pra mim usar ele. Mas esse pincel é bem bom. Gente, eu fiz a camada bem fininha. Fiz uma camada bem fininha. Essa base aqui, gente, é bem do tom da minha pele.
Ela agora pega o Dior Backstage Glow Face Palette. Eu acho que é um iluminador, né? Gente, eu não tenho um Dior, tá? Eu vou usar, então, essa paletinha aqui da Ruby Rose. Deixa eu ver o que ela vai fazer. Ah, ela vai fazer um contorno com a paleta Glow. Gente, mas a minha paleta Glow, ela é muito Glow, entendeu? Então, eu vou pegar um contorno. Ela usa uma paletinha de contorno, tá? Essa daqui minha é da City Girls, tá? Ela vem três tonzinhos de contorno. Eu gosto muito dessa paleta, viu, gente? Pega um pincelzinho assim. Não é igual que ela tá usando. Agora, gente, não é a ordem que eu faço minha make, tá? Minha make eu faço isso, passo corretivo, mas ela não passa corretivo agora, não. Nem sei se ela passa. A Anitta me deixou um pouco confusa. Será que ela vai passar corretivo? Porque, né, depois da pele, né, as pessoas costumam. A cada um, né, se maquia do jeito que gosta. Mas que é estranho, é. Passa bem aqui, ela capricha muito aqui. Agora pode ser assim. Agora ela pega um negocinho de sobrancelha. Tipo um pentezinho. Gente, eu não tenho. Então, o que eu vou fazer? Eu vou corrigir minha sobrancelha, tá? E já volto. Porque eu não tenho esse negócio dela aí. Aí vou corrigir o que eu tenho. Aí eu venho com o rímel que eu tenho aqui, tá bom? Pra gente continuar o passo. Corrigi aqui minha sobrancelha com sombra mesmo, tá? Vou usar essa paletinha aqui da Shines. Vou usar esse tom misturado com um pouco desse. E ela vem com o negocinho de sobrancelha. Então, o negocinho que eu tenho de sobrancelha é uma máscara incolor, tá? É que eu vou aplicar aqui, porque é o que eu tenho parecido com o dela. Eu não tenho nada assim de cor, sabe? Pra sobrancelha, não tenho nada. A sobrancelha dela, gente, fica bem natural, tá? Deve imitar, né? Mais ou menos. O que eu tenho parecido com o dela é esse daqui. Só que o dela é da MAC, tá? Esse daqui é da Deli Deli. E é um blush bem parecido com o que ela tá usando, viu? Vou usar assim um pincelzinho de blush. Esse daqui é da Seven Colors também, tá? Só que o dela, gente, é cremosinho. Ela ficaria assim. Olha, ela passa aqui. Aí corta essa parte, né? Mas ela passa aqui também. Então ela passa aqui em cima do nariz. E aqui assim, bem fraquinho, tá vendo? Não tem brilho, eu gosto de blush com brilho, tá? Aí ela pega o iluminador agora, tá? Eu vou usar um, ela pega um branquinho. Então eu vou usar essa daqui, ó, tá? É da Ruby Rose, o nome dele é Warm Caramel. Warm Caramel, esse aqui que eu vou usar, tá? Ela vem com um pincelzinho de leque, mas eu não tenho. Então, eu vou usar o meu mesmo de iluminador. Vou passar aqui assim. Do lado. Do lado. E ela passa na pontinha do nariz, assim. Sim. Aí ela vem com gloss, parece. Deixa eu ver se é um gloss. É algum gloss que tem um fundinho de cor. Aí, pra fazer o meu gloss, tá? Que eu não tenho um gloss assim com fundo de cor. Eu vou usar o meu gloss normal. E eu vou usar um pouquinho desse batom. Bem pouquinho pra imitar o gloss que ela tá. Que é mais ou menos essa cor assim, rosa meio queimada. Vou aplicar bem pouquinho. Pra imitar... um gloss com fundo de cor. Esse aqui ficou um pouco forte. Ó, gente, ficou assim, ó. Parecido. Ela é um fundinho mais marrom, né? Mas ficou bom. Agora ela vem com gloss. Pra mim, aquilo ali era um gloss com fundo de cor, né? Mas não era, era um batom. É agora que ela vem com gloss. Aí ela pega um lápis roxo, gente.
Vou pegar aqui um da cor que se aproxima, uma sombra, porque eu acho que eu não tenho lápis roxo. Ó, eu tenho esse lápis aqui azul da Fenza. Aí depois eu passo a sombrinha pra imitar bem, tá? Porque é o único lápis que eu tenho assim. E ela pega com um pincel. Pequenininho, eu vou pegar esse daqui assim, ó. Ela pega daqui. Nunca fiz isso, gente. Ela passa aqui embaixo. Eu acho que ela não muda de pincel. O mesmo pincel, ela pega o PT Velvet, o roxinho. Eu não tenho, né? Eu não quero usar batom, então eu vou usar uma sombrinha roxinha que mais se aproxima, que é essa daqui, ó. Dessa paletinha aqui da My Life, ó. Então, essa sombra aqui roxinha, tá? Que mais se aproxima com tudo que ela tá passando. Ela vem passando meio que por cima, assim. Gente, ficou parecida, vai. Gente, eu acho que ela fica assim, ó. Não tá lindo, não tá, né? Que estranho que eu faço. Eu vou esfumar mais a minha, porque eu acho que a dela tá um pouco mais suave, sabe? Pra não ficar muito esquisita. Ó, gente, ficou assim. Eu dou uma esfumadinha, tá? Pra ver se isso iguala, ó. A dela eu acho com o roxo mais aberto, né? Na parte de cima. A sombra dela, gente, fica um pouco mais baixa. Então, eu vou pegar um pincel bem fofo. E vou dar esfumada aqui com uma sombra roxinha, viu? Que é essa daqui. Vou dar uma esfumadinha a mais. A gente ficou assim, ficou igual. Mais ou menos. Eu acho que ela usa a mesma sombra. Ela pega o marronzinho, que foi com que ela fez o contorno, tá? Ela pega o mesmo marrom que ela fez o contorno. É que ela puxa aqui com pincel. Como que não quer nada? Ela puxa aqui, assim. E passa o restinho aqui no. Eu entendi isso, gente. Vou pegar um pincelzinho assim, ó, mais achatadinho. Vou pegar só a contorno, tá? E vou passar aqui. Vou passar aqui, assim. Acho que já é pra fazer o contorno do nariz, né? Isso. É bom a gente fazer isso aqui com contorno, por quê? Porque ele suma mais fácil do que sombra, entendeu? Ela já desce pro nariz fazer o contorninho do nariz com o resto da sombra que tem no pincel. Ela pega uma máscara de cílios, um rímel, tá? Eu vou pegar essa daqui, é o Euphoric da Avon. Aí ela passa embaixo. Mas eu acho que ela só, gente, eu passei em cima porque ela já tá de extensão, pelo visto, né? Mas eu não tô de extensão de cílios, então eu passei em cima, tá? Aí ela passa aqui embaixo, gente, eu quase não tenho cílios aqui embaixo. Ela pega uma sombrinha meia clarinha e coloca aqui, tá? É que ele está acelerando a parte, a gente fica de cana e tá deixando muito, muito doida, porque, né? Cadê o corretivo, né? Cadê o corretivo? Ela vem com a sombrinha clara, tá? Vou pegar essa daqui, ó, que é meia rosada. Ah, ela agora contorna a boca. Ela contorna aqui a boca. Ela pega um lapisinho meio marronzinho, tá? Vou pegar um. Ó, ela vem com um lapisinho marrom. Mais marrom que eu tenho esse daqui. Ela contorna a boca. Agora ela vem com o BT Velvet de novo e passa na pálpebra. Ai, Anitta. Gente, tô muito descompensada.
Porque ela, eu pensei que só ia ficar assim, mas não. Aí eu vou usar a sombrinha roxa, tá? Não vou inventar de usar o lápis que eu usei aqui embaixo, que vai ficar esquisito, eu acho. Vou pegar o mesmo pincel que eu usei pro contorno, vou pegar essa sombrinha roxa. E passa aqui. Deixa eu ver como é que ela passa. Ela passa em toda a pálpebra e no côncavo. Ó, gente, já parecia assim a cilhuda. Ela colocou mais natural, mas mais natural que eu tenho essa aqui, viu? Aqui em casa, gente. Agora ela vem aplicando o corretivo no final da maquiagem. Ai, me deixa doida. Eu vou usar essa aqui da Natura Aquarela, tá? E ela passa assim, ó. Assim que ela passa. Aí agora ela espalha com a esponjinha, tá? Ela passou, gente, um pouquinho de pó com pincel, sabe? O meu, esse daqui, gente, da Playboy, tá? Meu pó. Eu vou passar aqui mesmo. Aí ela pega um pincel dela na mão assim. E passa aqui um pouquinho. Deixa eu ver. Ela sela tudo aqui. O lugar que mais sai, né? Sim. Minha maquiagem tá igual a delas? O que você achou? A minha eu acho que tá mais puxada pro... Como é que fala? Pro rosinha, entendeu? Ó. Sabe? Aqui devia ficar igual com aqui, que a dela ficou, sabe? Mas na luz de trás, não tava, entendeu? Aí ela foi pra frente e viu que tudo tava combinandinho. Ai, gente, mas eu gostei. Assim, ela me deixou a ordem, não é igual que eu faço, né? Com certeza não. Entendeu? Mas, ó. Como é que ficou? Então, gente, a maquiagem ficou assim, ó. Viu? Tá igualzinha. Sim, porque aqui era pra ficar igual aqui, só que eu não usei o lápis, entendeu? E ela tinha usado um lápis roxo primeiro, por isso que eu não usei. Ela veio com a BT Velvet, então eu só passei a sombra imitando o BT Velvet, tá? Mas ficou assim, gente, eu gostei, tá bom? A ordem é bem diferente do que eu aplico, né? Mas assim, é bom a gente imitar pra gente ver como é que a pessoa se maquiar, que cada um tem seu modo de se maquiar, tá? Gente, desculpa pelo barulho do cachorro, que ele não para de latir um segundo, esse cachorro. Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Se inscreve no canal, deixa um like e me siga lá no Instagram, tá? Que é @LetíciaPedrosa20. Tchau!